Fala galera, eu sou o Estou começando mais um vídeo aí pra vocês no canal, galera. Galera, vamos deixar aquele like lá, galera. Deixa aquele like aí no vídeo aí, ó. A gente tá trazendo mais vídeos pra vocês aí de trilha. Vamos compartilhar o vídeo, inscrever no canal aí, galera. Pra gente estar junto aí com você aí. É você, cara. Alguém vai. Bravo. Não dá pra andar perto sem óculos. Chora, mas não vê. Motinha sabe prender. Tá muito boa essa XR, meu. Valeu aí, mano, por me emprestar a moto. Nós tamo junto, né? A minha tá com probleminha técnico. Olha o Fonseca tocando. Os caras de fazer um canal também, família. Mas eles têm vergonha. Também meio que tem que gravar, velho. Ó a fumaça. Tá na hora de fazer um motorzinho. Fonseca! E agora esse cara foi pra lá, foi pra cá.
Meu amigo, o cara foi cagar, eu acho. Tá cagando. Acabou a correr do sequinha. Gordinho, tá ali, gordinho. Ah, que merda. Vamos, família, vamos. Que hoje é dia. Não sei. Vamos direto pra lá, vamos fazer ali. O que nós vamos fazer? Pra lá, pra cima eu não conheço. Pra onde? Pra lá. Pra você estar na rua? Aí deve você na rua, vão lá na faixa. Vamos ver? Vamos? Vamos? Galera! Vamos dar.
só reto, reto, reto. Vai que dá, vai. Os guri nem vão vir aí, né? Os guri nem vão vir aí. Não sei. Vai, vai. Pra lá. Sobe, sobe. Desce, gordinho. Vai que dá pra correr. Aí já era. Tá com medo? Tá com medo? Desce, rapaz. Vai, 98. A não, 53.